Olha só, pessoal, para quem ainda não viu como é que nasce as sementes de rosa do deserto, olha só. Olha como é que elas ficam. A semente, né? Aqui, ó, a casca da semente. Aqui essa já saiu, a casquinha. Muito interessante, né? Quem olha assim, não imagina, né? Que logo em breve elas estarão enormes, cheias de flores. Muito interessante. Então essa aqui, ó, são mudas de rosa do deserto plantada por sementes.